Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Amados devotos e peregrinos, são exatamente 3 horas da tarde. Todo o Brasil reza pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida, Mãe de Deus e Nossa Mãe. A Mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Quando rezamos, falamos com Deus. Quando lemos a Sagrada Escritura, Deus fala conosco, assim afirma Santo Isidoro. Uma agradável tarde a todos os devotos que aqui se fazem presentes e a você, nossa saudação cordial, fraterna e amiga que se une conosco através da Rede Aparecida de Comunicação e Portal A12.com. Amados irmãos e irmãs, unidos em Cristo, com Maria, nossa mãe, temos agora um momento especial de oração, hora e tempo da graça de Deus para todo o povo brasileiro. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar ao nosso coração, alimentar-nos com a sua força e ter a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, certamente encontra-se com Maria, mulher eucarística que continua a nos oferecer todos os dias o seu divino Filho. Com Maria, quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna do amor e da salvação, pois ela leva a comunidade a Jesus. Com alegria e com fé, cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Jesus Cristo é o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor, glória a Ti, Senhor. Da minha vida Ele é o Senhor, da minha vida Ele é o Senhor, da minha vida Ele é o Senhor, glória a Ti. Jesus Cristo é o Senhor, o Senhor, o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor, glória a Ti, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Nós os adoramos e vos damos graças por todos os talentos e dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita de amor, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença real neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também neste momento vos pedir perdão
por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração amoroso e misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos, nossos propósitos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente bem juntinho de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos diante de vós nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor e misericórdia, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Nos colocamos com muita esperança diante de Jesus, presente na Eucaristia. Diante de Jesus, temos estas intenções já depositadas, coloquemos as nossas intenções, rezemos por nossas famílias, por todas as vocações, mês vocacional, rezemos pelo cessar da violência e convidamos você, amado devoto, que nos ligue, pedindo para que estas intenções também cheguem diante do Senhor, através do 0300-210-1210. Bênção do Santíssimo Sacramento, Jesus está entre nós. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. E a grande bênção que transborda de sua bondade e misericórdia a cada um de nós. Com alegria, com fé, cantemos tão sublime sacramento. Sentidos completos.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Com alegria saudemos Jesus. Viva Jesus Cristo! Viva, viva o nosso Mestre! Viva o nosso Senhor! Viva! Jesus retorna ao tabernáculo, ao sacrário, e temos a certeza de que Ele cuida de nossas famílias, de cada um de nós. Cantemos. Jesus, nosso irmão, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. Meus queridos irmãos e irmãs presentes aqui nesta Basílica dedicada a Nossa Senhora Aparecida, meus irmãos e irmãs que rezam conosco pela TV Aparecida, portal A12.com e outros meios de comunicação, sejam todos bem-vindos, bem-vindas a este nosso encontro de irmãos e irmãs, juntos com Jesus e a Santíssima Virgem Maria. Durante esses dias, nós estamos tendo a oportunidade de refletirmos, né, sobre o amor de Deus por nós. E hoje eu quero continuar esta minha reflexão lembrando-vos que, quando nós nos dispusemos ou nos dispomos a amar a Deus acima de todas as coisas, muitos bens nós somos capazes de fazer e muitos frutos a minha vida e a sua há, digamos assim, condições de produzir. Sem amor a Deus, eu e você não conseguimos fazer o bem que nós tanto desejamos. Muitas vezes nós ficamos assim desanimados, outros entristecidos, outros até decepcionados consigo mesmo. Quero amar e não consigo amar meus irmãos e irmãs. Eu quero perdoar aqueles que por um motivo ou outro me fizeram mal. Eu quero exercer, Padre, a caridade junto àqueles que são mais pobres e abandonados, e eu nunca consigo fazer o bem que eu tanto desejo e preciso fazer para alcançar a minha salvação.
eu vos digo, não consegue, porque ainda não aprendeu a amar a Deus. Se não houver primeiro um amor incondicional, meu e seu, pela pessoa de Deus, a gente não consegue amar o outro, nós não conseguimos perdoar o outro, nós não conseguimos exercer a caridade junto aos mais pobres e abandonados. Muitos são aqueles que buscam a santidade e acham que chegarão à santidade por aquelas práticas intensas de sacrifício, de multiplicação de orações e participação nos sacramentos. É claro que a austeridade nos leva à santidade, a oração, por sua vez, também muito nos ajuda a chegar na santidade, e a participação minha e sua nos sacramentos é evidente que muito corrobora com a minha e a sua santificação. Mas fiquem vocês também sabendo que chega-se igualmente à santidade aqueles que praticam a caridade. A caridade junto aos mais pobres e abandonados é um seguro caminho que me leva à santidade. Foi isso que fez Jesus, né? Amando a pessoa de Deus Pai de forma incondicional, se sujeitou e tornou-se pessoa, encarnou-se no meio de nós, se fez comida e bebida para o meu e o seu sustento e derramou seu sangue no madeiro da cruz para a minha e a sua salvação. Estes e outros gestos de caridade de Jesus para comigo e para com você, o fez e o faz ser o maior de todos os homens. Maria também, por sua vez, cheia de Deus, grávida de Deus, colocando-se como a serva de Deus, não se contentou em dizer sim a Ele, largou tudo e todos e foi exercer a caridade junto sua prima Isabel. Por isso ela é a maior, é a bendita entre todas as mulheres. E nós que somos devotos de Nossa Senhora, não podemos deixar de amar a Deus e, consequentemente, não podemos deixar de exercer a caridade. Maria nos quer, amando a Deus sobre todas as coisas e praticando a caridade. Portanto, como filhos e filhas da Santíssima Virgem Maria, vamos obedecê-la, amando a Deus sobre todas as coisas e aos nossos irmãos e irmãs como a nós mesmos, praticando sempre a caridade, sobretudo junto aos mais pobres e abandonados. Assim seja. Amém. Nosso louvor a Nossa Senhora Aparecida, magnífica. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida mãe e padroeira, louvamos e adoramos vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva.
doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é seu nome, e seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos dos seus tronos e eleva os humildes. O Senhor. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Amados peregrinos, acompanhamos com fé e esperança este momento da bênção da água. E agradeçamos a Deus Pai que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo, nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua a força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento dos seus filhinhos, que elas alcancem a graça do santo batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Amados devotos, consagremos as nossas famílias, consagremos a cada um de nós. Ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar para imitá-la, ter o seu jeito e seguir o seu itinerário. Renovemos nosso amor e nossa devoção à Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção,
socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos pelo nosso Brasil. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrais que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Momento da bênção de Deus por intercessão de Nossa Senhora. Que essa bênção desperte em nós um amor incondicional a Deus. E em extensão deste amor, nos ensine, nos eduque, nos incentive a praticar a caridade junto aos mais pobres e abandonados. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre cada um de vocês presentes aqui nesta Basílica, e também sobre você que reza conosco pela TV Aparecida, portal A12.com e outros meios de comunicação, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz, que o Senhor, a Virgem Maria e São José sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E agora as mãos para o alto, bonito. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva São José! Viva! E agora bonito também. Viva os devotos da Mãe Aparecida! Viva! Obrigado a você, amado devoto, que acompanhou este momento oracional conosco e rezou conosco nesta tarde. O verdadeiro devoto de Maria jamais se perde. Acompanhe a nossa programação, fica agora com Santa Receita, com as delícias de Santa Receita. Uma abençoada terça-feira, uma abençoada semana, com alegria, com fé, cantemos. Graças vos damos, Senhor.